Olá, seja bem-vindo, eu sou o Fabrício Augusto e hoje eu vou apresentar um acessório que pode ser muito útil para você que pretende fazer um upgrade buscando melhorar a performance em seus jogos, seja no PC ou mesmo no notebook. Como vocês sabem, já fizemos aqui um review sobre o SSD Neutron GTX da Corsair e se você pretende substituir o seu HD do notebook, certamente se preocupou em fazer o backup e formatar seu sistema. Acertei? Pois bem, o produto em análise hoje é o Corsair Cloning Kit, um acessório que certamente vai facilitar muito o seu upgrade e lhe poupar bastante tempo. A primeira coisa que vemos ao abrir a embalagem deste kit é um guia de início rápido em diversos idiomas, um encarte sobre a garantia contra defeitos de fabricação, um CD com software de instalação e o acessório propriamente dito. O acessório é relativamente simples, feito em compostos plásticos e na cor branca, carregando o logotipo da Corsair. Embora suas arestas não tenham um bom acabamento, o encaixe da conexão SATA é bastante resistente e mantém o disco bem fixo ao acessório. A conexão USB é simples e não possui nenhum tratamento especial. O cabo tem 13 cm de comprimento e não é muito flexível. O Corsair Cloning Kit é compatível com sistemas operacionais macOS e sistemas Windows XP, Vista 7 e Windows 8. O kit funciona através da USB 3.0, sendo também retrocompatível com USB 2.0, e você poderá utilizar este kit com qualquer HD tipo SATA. Usar o kit clone é muito fácil. Basta conectar seu SSD no acessório e plugar o mesmo em uma porta USB disponível. Após isto, basta instalar o software EasyGig 4 presente no CD ou baixá-lo no site do desenvolvedor Apricorn caso você não tenha um leitor de CDs em seu sistema. Ao executar o programa, o mesmo procura automaticamente por todos os discos instalados em seu computador. Selecione então a unidade de origem que deseja copiar e logo em seguida a unidade de destino, que no caso será o seu novo disco. Deixe marcadas as opções Smart Copy, o alinhamento 4K no caso de SSDs e o ajuste de dados automáticos das partições. Após isto, basta aguardar alguns minutos para o término do processo. No nosso caso, esperamos cerca de 45 minutos para ter o nosso disco totalmente clonado. Uma vez terminada a clonagem, desligue seu sistema, coloque seu disco instalado fisicamente no seu PC ou notebook e defina-o como o primeiro na sequência de inicialização. Olha só, pessoal, quem é gamer de verdade conhece o pesadelo que é reinstalar dezenas de jogos, configurar um a um e se certificar do progresso salvo de cada um deles sempre que vamos trocar um HD. E poder fazer isso com alguns cliques é excelente. Afinal, se for para perder algum tempo, que seja aproveitando nossos jogos e não fazendo todo o processo do zero. O kit clone e muitos outros produtos da Corsair você encontra na WOS. Então, se você se interessou por este produto, acesse www.waz.com.br. Lá tem uma série de produtos para quem é fanático por tecnologia. Mas me conte, gostou deste review? Se sim, escreva nos comentários deste vídeo o que achou de mais interessante. Dê o seu like e compartilhe com seus amigos. Já eu vou ficando por aqui, mas deixo meu grande abraço para você. Tchau, tchau!